Thank you.
Banda Marcial Setec Sênio, sobre a batuta do maestro Ailton, foi tocado agora a música chamada Lamento Sertanejo, de Dominguinhos e Gilberto Gil, arranjo de adaptação de Clailton França. E agora vamos de Tico Tico no Fubá, Zequinha de Abreu, arranjo de Vitor Gomes e Clailton França, adaptação. Banda Marcial Sedec 100. Thank you.
Festival Tocando com Arte agradece a participação dos mesmos. Gente, ainda tem duas bandas marciais. A Banda Marcial Municipal Anaí Beriz e a Drum Corps SEDEC, que vai fechar o nosso evento. Convido a Banda Marcial Municipal Anaí Beriz a participar do nosso evento. A Banda Marcial Anaí Beriz foi fundada no ano de 2007. Pertence à Escola Municipal de Ensino Infantil e Fundamental Professora Anaí Beriz. Funciona como uma ferramenta interdisciplinar, buscando desenvolver no alunado seus talentos e dons na música e dança, tendo como principal objetivo educar o aluno através da música e da dança. Ela está contida no projeto de bandas da Prefeitura Municipal de João Pessoa. A banda hoje conta com 56 componentes, divididos entre instrumentais de metais e percussão e linha de frente. Tem como professor Anderson Domingos e coreógrafo o professor Cassiano Simon. A banda vem buscando atrair e motivar as crianças, adolescentes e